Tá sem energia. Esse lugar deve ter sido abandonado e esquecido. É, acho que Zee não se esqueceu. Todos esses anos depois e ela nunca desistiu da sua missão. Não podemos decepcioná-la. A criatura está presa. Não consigo soltar. Vamos tentar passar por baixo agora. E aí, amigão? Trancada. Tá legal. Isso doeu. Vamos procurar outro caminho. Talvez a gente consiga ajudar depois. Ah, aquela coisa derrama. Alguma coisa por aqui tem muito apetite. Nunca vi tecnologia assim. E olha que eu sucateei umas máquinas muito estranhas em Braca.
Já vimos essa tecnologia, só não nessa escala. É a mesma tecnologia que alimentava a câmara da Zee. Vamos parar aqui. Tá, vamos lá. Nunca vamos atravessar isso ainda respirando. As criaturas em torno da matriz estão bem agitadas. Será poeira no ar? Eu acho que as patrulhas imperiais também não ajudam. Isso vai ser útil.
Isso pode ser problema. Ou talvez possa até ajudar, né? Boa! Seu lado. Você é rápido, tenho que admitir. Eu perdi alguma coisa? Preciso de ajuda. Valeu, BD. Olha isso, amigão. O Império está completamente fora do seu hábitat.
Cuidado, BD. Eu não sei mais o que dizer. Sério, eu pensei que... Não, você não pensou. Você sentiu uma ameaça e reagiu a ela. Se a Ordem tivesse reagido antes, teríamos uma república. Um império, a prole de Haxion, meia galáxia quer nossa cabeça. É. Não temos a vantagem. Mas isso é algo que nós nunca teremos. Cal, existem situações das quais nós não podemos fugir. Não, não é hora de lutar. Essa sim é minha velocidade. Vamos parar aqui. A estrutura inteira é a matriz. Mas serve pra quê?
Talvez a Zee possa contar pra gente mais sobre isso. Talvez a Zee saiba mais sobre isso. Eu imagino quanto tempo ficaram presos nessa coisa. Parece que a substância misteriosa pode assumir várias formas. Tomara que a torre no topo da matriz tenha algumas respostas. Ajuda!
outro disco de dados. A gente tá perto. Mas são os droides espiões de novo. Não somos os únicos interessados na matriz. Vasculhamos a matriz inteira, amigão. Essa é a última parada. Se a chave pra Tanalor for real, tem que estar aqui. E se não for? Talvez a Zee tenha um parafuso solto. É estranho. Pronto. Deve ser pra cá que a Santana Creek queria mandar assim. A chave pra Tanalor foi selada. Já faz séculos. Parece que a matriz está ligando. Hora de ter respostas.
Boas-vindas a Tanalor. É maravilhoso. Me lembra de não te deixar nomear o próximo planeta que a gente encontrar. Há um tempo. Também não gostou de mim no começo. Eu ainda não decidi. É difícil acreditar que esse paraíso estava escondido do outro lado do abismo. Vem cá. Eu vou te mostrar uma coisa. O renomado cavaleiro Jedi Degan Gera vai me guiar por um mundo desconhecido? Como eu poderia recusar? Sem sua orientação, eu nunca teria chegado aqui inteiro. Ah, cuidado, hein? Ou vão acabar pensando que você aprendeu a ser humilde. A força é intensa aqui. É exatamente como te falei. Vamos construir o templo aqui. Sim. Exatamente o que eu pensei. É simplesmente maravilhoso. Sim, é perfeito. Santari, eu conheço a galáxia. E tem muitos mundos que a luz do Jedi não alcança. Vou pedir ao conselho para treinar iniciados aqui. Em Tanalor. Mas pode ser muito difícil de chegar. E se alguma coisa desse errado? O nosso templo vai ser o bastião da Ordem. Aqui, na fronteira da galáxia. O abismo bloqueia as comunicações. Vamos ter que convidar um membro do Conselho Jedi para visitar pessoalmente.
Estão lá dentro há horas. Membros do Conselho não são conhecidos por tomar decisões apressadas. Especialmente o Mestre Rancis. Meu duelo com os Gendai não durou tudo isso. Você venceu no final. Seja paciente. Paciência não é muito meu forte. Bom, se você vai ensinar crianças, é melhor começar a aprender. Eu tenho fé em você. E o Conselho também tem. Confia, eles vão fazer a coisa certa. O que foi? Avise os outros. Estamos sob ataque. Você não está aqui. Você não deveria estar aqui. Me solta. Por favor. Quem é você? Eu vi você. Eu sou o Cal. Cal Kestis. E você deve ser da Ganguera. Sim, sou eu. Você é um Jedi? Sou. Mas as coisas mudaram desde que você se foi. Um Lorde Sith corrompeu a República. Transformou ela num império. Eles destruíram a Ordem. E estão caçando os poucos de nós que sobraram. Mas... você está aqui. Podemos enfrentá-los juntos. Estou de volta. A Ordem se foi. Preciso voltar para Tanalor. O que aconteceu lá? Como veio parar aqui? Fomos invadidos. Eu os mantive longe o quanto eu consegui, mas... tinham muitos deles. A batalha foi terrível. Mas não fomos derrotados. Ainda não. Não até o Conselho Jedi dar a ordem para abandonar Tanalor e se recusar a contra-atacar. Eles desistiram? Sim.
Era minha descoberta! Meu lar, e esperavam que eu abrisse mão de tudo! Tegal, espera. Me recusei a obedecer e fui traído por quem eu mais confiava! Não! Para! O que você fez? Se arrepender de ter me traído e de abandonar a Ternalor. Fraco. Assustado? Rápido! Beleza, aqui! De novo. Ousa mesmo me desafiar? Para! Eu não sou seu inimigo. Somos tudo o que restou. O que aconteceu com você? Reeves, eu devia saber que você honraria seu juramento. Espera! Chave para Ternalor. Será que a Kree quis dizer Tegan? Como ela confiou Ternalor a alguém como ele?